divertindo muito. Ei, tem alguém aqui chorando? Não, não estamos nos divertindo. Sim, estamos divertindo muito. Então eu vou lá procurar quem está chorando. Ei, tem alguém chorando aqui? Sim, é a Masha que está chorando. Sim, Masha, eu sei. Ficou muito feio, mas não é uma tragédia. Não precisa jogar todos os seus móveis na água. Vamos tirar de volta todos esses móveis que ela jogou na água. E que tipo de ajuda você precisa? Nós precisamos construir uma nova estrada para Masha. O que que você acha? Ai, sim, sim. Podemos construir e decorar com algumas coisinhas. Vou buscar. Podemos decorar sua estrada com elas. Uau, são conchas lindíssimas. Você pegou tudo isso no fundo do mar? Mas é claro que sim, Masha. Ela pegou tudo isso do fundo do mar. E nós também podemos usar uma rede para pegar. Uau, olha quantas coisas pegamos. Com essas conchas, faremos um trabalho muito lindo. Muito obrigada. Foi uma grande ajuda. A sua ideia de pegar isso no fundo do mar foi maravilhosa. Por nada. Eu espero que vocês construam algo maravilhoso e lindo. Muito obrigada, sereia. Então é isso. Vamos lá para sua casa construir logo essa estrada. Vamos com a gente. Ok, vamos refazer a estrada. Vamos construir a nova estrada de plastilina. Prontinho, agora vamos dividir em várias partes para construir nossa estrada. Nós estamos fazendo uma estrada linda de plastilina rosa, que vai ligar a piscina à casa dela. Perfeito! Estrada pronta, agora nós vamos enfeitar! Sim, sim! Então, vamos começar. É tão bom fazer com as próprias mãos. Aqui tem espaço para mais uma. Prontinho. Agora sim. Isso sim tá lindo. Na minha propriedade. Uau! Ai, não vejo a hora de andar nela. Ficou incrível, Lucy. Eu gostei bastante. E quem disse que é tudo? Ainda precisamos arrumar isso aqui, e eu espero que você não vá mais jogar eles na piscina. Ah, que maravilha! Muito obrigada, Alice! Muito obrigada pela ajuda! Quem
isso, Masha. Foi um prazer te ajudar. E da próxima vez, controle suas emoções. E você, gostou de ajudar a Masha? Tchau, até a próxima e continue assistindo os próximos vídeos. Tchau, tchau! Onde tá? Onde eu coloquei? Ai, como eu pude esquecer? Por que eu sempre esqueço tudo? Onde é que tá? Olá, meu nome é Lucy. Masha, o que você tá fazendo? Eu tava aqui me arrumando pra ir ao cinema e não tô conseguindo achar as minhas chaves. Mas onde será que eu coloquei? Chave? Mas pra que você precisa de chave? Pra abrir o meu baú. Dentro dele tem algo muito importante, com a qual eu não posso ir sem. Não posso, Lucy. Calma que eu vou te ajudar. Tá muito preso. Nos ajuda a encontrar a chave? Eu acho que sem chave não abre. Masha, quantos minutos você ainda precisa? Estou a hora te esperando. Olá, Ken. É que eu mas a Masha estamos procurando a chave. Masha, talvez você esqueceu dentro do carro. Vamos procurar lá? Cadê? Onde estão? Onde está? Onde está? Onde eu coloquei essa chave? Ai, pra que você quer essa chave? Pra que você precisa? Ken, pra que isso? Você não entende nada. Tem algo muito importante dentro do baú dela e ela precisa achar. Isso não é um problema. Vou abrir aqui rapidinho. Pesado. Ken, que cabeça dura. Sem chave não vai abrir. É melhor você nos ajudar a procurar. Vai demorar um século pra achar essa chave. Eu tenho uma ideia muito melhor. Abre! Abre, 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 abre! Abre! Não tá abrindo! Ken, deixa de ser cabeça dura. Não vai abrir sem a chave. É melhor procurar. Que baú! Já sei. Tive a ideia. Chegou a sua hora, baú! Levanta! O Ken é brasileiro mesmo. Não desiste nunca. Vai, vai, vai. Levanta, levanta. Mais um pouco, mais um pouco. Uau, Ken. Muito bem, você conseguiu levantar o baú. Uau, Masha, essa aqui não é a sua chave? Sim, é a minha chave. Que maravilha. E aí, o que tem tão de interessante dentro desse baú? Todo esse tempo pra procurar maquiagem? É sério? Kim, você não entende nada. Às vezes as meninas querem só ficarem lindas. Senta aqui, Masha, eu vou te ajudar. Pegar um pouco de batom. Uau! O que mais podemos fazer? Um pouco de sombra. Um pouquinho desse aqui. E um pouquinho desse aqui debaixo dos olhos. E um pouco no outro olho. Prontinho, Ken. Yeah. A Masha tá maravilhosa. Uma maquiagem impecável. Muito obrigada, Lucy. Você me salvou hoje. Muito linda. Mas eu também gosto de você. Assim como você é. Sem maquiagem. Obrigada. Tchau, Lucy. Tchau. Tchau, tchau. E você? Onde você guarda suas coisas mais valiosas? Você gostou desse vídeo? Assista os próximos, dá like e não perca os nossos próximos vídeos. Tchau! Até a próxima. Tchau, tchau!